Fala galera, aqui quem tá falando é o William Campos. Hoje eu vou estar passando aí um aquecimento para vocês, beleza galera? Então, bom que esse aquecimento, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer ali um drillzinho de passagem de guarda. Quem tá embaixo também vai fazer, vai trabalhar o drill para recuperar a guarda, ok? E o bom que desse drill, galera, a gente ganha uma habilidade enorme, tá? Então esse drill é muito bom para a gente ganhar habilidade em todas as áreas ali, tanto por baixo quanto por cima, beleza? Tem uma noção exata do que quem está por cima vai fazer e quem está por baixo também, beleza? Então vamos lá? Então vai ser aqui, ó. O parceiro vai estar fazendo guarda, tá? A gente vai começar o que, galera? A postura, ela sempre vai ser isso aqui, ó, tá? Eu não posso trabalhar assim nem assim, ok? Então sempre agachado aqui, ó, tá? Então eu vou jogar o corpo para lateral, ok? Quando eu voltar, eu vou jogar a perna pro lado, tá? Então, ó, tô aqui, joguei o joelhinho na barriga, beleza? O que que vai acontecer aqui agora? Joelho pro outro lado e desço, tá? Então esse é o primeiro aquecimento mais simples, beleza? É o aquecimento mais simples, ó. Então a gente vai estar aqui, passa, vem. Beleza? Reparem que eu sempre estou agachado, beleza? Não estou fora de postura, sempre estou agachado, beleza? Então, ó. Ok? Então esse daqui é o primeiro drillzinho, tá? Agora a gente vai fazer o seguinte: quem está por baixo agora vai defender a passagem de guarda, ok? E vai recuperar a guarda, tá? Então eu vou explicar como que a gente vai recuperar a guarda. Então vai ser esse movimento aqui, ó. Então, ó, foi, ela vai ficar de quatro apoio para lá e vai voltar. Pum. Beleza? Então esse movimento a gente vai fazer o seguinte, ó. Reparem, tá? Que o meu movimento ele tem que ser perfeito na execução para eu voltar para voltar com a minha guarda aberta, tá? Então eu vou fazer basicamente isso aqui. Quando a pessoa botou o joelho aqui, eu vou, ó, bater e voltar de frente para ela, tá? Então bora lá, ó. Então, ó, galera, meu parceiro vai fazer o movimento, ok? Ó, pum! Eu já tô de lado, ok? Eu só vou ficar de quatro apoio, ó. Pum! Tá? Então eu apoio a minha cabeça no chão, pum, para aliviar o meu quadril e voltar de front pro meu parceiro, ok? Então, ó, foi, beleza? Então, ó, esse é o segundo movimento, tá? Que a gente pode fazer no aquecimento, tá? Então vou repetir aqui, ó. Desce lá. Então, ó, vou fazer o movimento, ela só vai recuperar e a gente vai ficar nessa. Só que o bom é a gente trabalhar para os dois lados, né? Aqui no caso ela estava fazendo só para um lado. Então a gente trabalhar os dois lados, ó. Foi. Pum. Beleza? E sempre reparem que, ó, a minha postura, ela nunca muda. Ela vai fazer um movimento de recuperar a guarda, ó. Pum, eu não tô aqui, ó. Beleza, galera? Sempre vou estar posturando, tá? Agora, o que que a gente vai fazer? Terceiro movimento, para aquecer, tá? E, consequentemente, a gente vai na habilidade extrema, tá? Então, chega aqui, ó. Vamos reparar o seguinte, pode vir, pode vir. Meu parceiro, ele vai voltar recuperando a guarda, né? Ó, vamos fazer bem devagar. Foi. Foi. Ó, travei o movimento. Tá vendo? Isso aí é muito importante, tá? Pra gente pegar o time da volta. Então, ó. Travei o movimento. Ó, meu joelhinho onde entrou. Beleza? Então, aqui, ó, é pra gente ganhar o quê? Ficar sempre na frente na posição. Beleza? Ela vai voltar fazendo guarda, vai, mas desconfortável, beleza? E eu na vantagem. Então agora a gente vai fazer o quê? Vamos passar essa guarda. Ó. Pum. Foi. Foi. Pum.
Beleza? Então, ó, reparem aqui, ó, é só eu travar o movimento, esgrimar e conduzir a perna. Eu conduzo a perna dela, ok? E sempre o meu peso vai estar sempre em cima do corpo, nunca no tatame. Então, ó, pou, foi, pou, pou, ó, beleza? Ó, eu vou fazer sem quebrar o quadril para vocês verem. Ó, é isso aqui, ó. Pum. Beleza? Eu tiro o quadril, beleza? Então foi. Câmera lenta. Aqui, ó, esse movimento a gente ganha muita habilidade, beleza? Sem falar que a gente bota o preparo físico em dia se a gente fizer um ritmo acelerado, tá? Então, assim, o que a gente tem que reparar aqui agora? A gente tem muitas variáveis, né? A partir do momento que a gente repete, repete, ah, pô, mas eu não faço bem. É repetição, não tem milagre, beleza? Repetição em cima de repetição, não é? Não importa se você é faixa branca, faixa azul, faixa roxa, marrom ou preta, entendeu? A gente tem que repetir demais, repetir, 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 beleza? Olha só, desce lá, agora a gente começa o quê? A gente começa a dar uma, abranger as situações, né? Porque é o seguinte, foi, ó, travei o movimento no rola, tá vendo, ó? Travei o movimento do meu parceiro, pego no fundo da calça, ó, tá vendo? Já evoluí, de tanto que eu fiz a posição, eu comecei a enxergar outras situações, beleza? Então, ó, travei o movimento, pum, beleza? Ganhei as costas, ó, pum, foi, pum, voltou, travei, beleza? Simplesmente, ó, pum, ganhei as costas de novo, beleza? Foi, pum, travei o movimento, ó, pum, passei, pum, travei o movimento, beleza? Pum, quebrei, né? Olha só essa agora, beleza? Aqui a gente já começa o quê? A brincar mais com a situação, né? Ó, pum, passei. Hora que ela volta, ó, numa pedalada, beleza? Pum, opa, pum. Pum. Aí me pergunto, pô, pra que eu vou fazer isso no rola? Você pode fazer, né, pessoal? Por quê? Porque a gente começa a trabalhar habilidade, beleza, galera? E muitas vezes a gente pode acabar usando certas situações que a gente não dá moral. Ah, não, isso daí não se usa. Lógico que se usa no jiu-jitsu, galera. A gente tem que abrir a mente para sempre estar preparado para tudo, beleza? Então, bora lá. Beleza, galera? Então, espero que tenham gostado dessa movimentação e praticar, galera, porque a partir disso pode ter certeza que a gente abre muita mente, beleza? E o negócio é esse, evoluir no jiu-jitsu, principalmente ficar com o jiu-jitsu bonito, né? Que eu acho que o diferencial do jiu-jitsu é esse, ele é uma arte muito bonita pelas suas movimentações, pelas suas variações. Então a gente consegue dar mais alegria ainda para as movimentações ficarem bonitas, né? Plásticas, e para a galera olhar e realmente admirar o nosso jiu-jitsu brasileiro. Então, espero que tenham gostado da posição, galera.
Então é isso aí, bora botar em prática lá. Os